Hoje a gente acordou bem cedinho, às 5h30 da manhã, para ver um local bem famoso aqui de Bangkok, que é perto de Bangkok, na verdade, que é o Menkrom, o mercado do trem. A gente viajou uma hora e meia, mais ou menos, para chegar aqui, né, de van. E aqui é um mercado bem peculiar, porque assim, é um mercado local, para locais, mas que acabou virando um ponto turístico por conta do trem que passa no meio do mercado. Para ter ideia, as pessoas têm que tirar as banquinhas, né, erguer os toldos. Eles recolhem tudo, pra né? Para que o trem passe no meio. E a gente chegou aqui bem em cima da hora do trem, né? Que o trem tava chegando. É bem bacana e é uma correria, né? Enfim, é um lugar bem legal para fazer comprinhas assim. Mas a experiência mais interessante e mais peculiar é ver realmente a correria, porque o trem é tipo passando, né? É coisa de menos de 2 minutos, a feira toda some e o trem passa e depois volta tudo ao normal como se nada tivesse acontecido. É muito louco, né? Bem massa. Vamos visitar o mercadinho. Bora. E como vocês podem ver, tem muita coisa diferente por aqui, né? Desde peixes, tem frutas, tem legumes. Olha só, gente. Só que tá difícil de passar aqui, porque tem muito turista. É um mercado local, né? Como a gente já comentou. E as pessoas vêm aqui para fazer compras, né? Olha só, especiarias. E tem a parte de souvenirs também, né? Muita coisa de souvenir. É muito interessante, muito diferente do que a gente vê, né? No nosso país. Muito bacana. A gente tá passeando aqui pelo mercado, é meio difícil, porque é meio espremido. A gente comentou, né, que agora é alta temporada, a Tailândia tá lotada, tem muita gente. A gente mal consegue passar nos lugares, né? A gente achou um lugar aqui que a gente achou que tava menos vazio, mas enfim. De qualquer forma, é um passeio muito interessante, Bem diferente, né? E a gente recomenda que vocês façam esse passeio guiado. Vocês podem vir por conta, é óbvio, tudo pode ser feito por conta. Mas parece que o caminho é um pouco mais complicado, você tem que pegar vários trens, enfim, até chegar aqui. E com o passeio guiado você vem, tem um guia que te explica tudo, tem o conforto, a praticidade e a segurança, né? Então, aí, ó, baixando cabeça. Oi, em lugares assim. Agora conta aqui pra gente, vocês teriam coragem de comer essas comidinhas aí que eles estão fazendo? A gente... Tudo ao ar livre? Não sei. Nem sabe o que é muita coisa. É. Agora já começou a movimentação aqui, porque o trem vai sair. São 4 trens por dia. Entre ele chegar e sair é 30 minutos de intervalo. O primeiro trem às 8h30 da manhã. Ele chega e aí ele sai às 9. E ó, vocês podem ver que o pessoal já tá começando a recolher aqui as barraquinhas. Abrir o caminho pro trem que tá vindo daqui a pouquinho. A gente vai tentar mostrar aqui pra vocês. Também,
Que o negócio é bem apertadinho mesmo, né? O trem passa do lado das barraquinhas e praticamente em cima das comidas, né? Passa em cima das comidas. É, a gente recomenda que vocês realmente fiquem atrás da linha vermelha e tomem cuidado onde vocês vão ficar, tá? Porque alguns vendedores não gostam que vocês ficam na barraquinha deles se vocês não estão consumindo. É, tem que consumir, então a gente viu um cara ali super bravo com dois clientes, que não eram clientes, enfim. Então, a minha sugestão é peça, quando vocês forem chegar na barraquinha, peça com respeito, posso ficar aqui? Foi o que eu fiz, né? Falei com a moça, ela falou, não, ok, ok, agradeça depois, porque tem alguns que não gostam, cada um, né? É, e o trilho do trem aqui tem 300 metros o mercado de comprimento, é bem pequeno, né? É pequenininho mesmo, você anda de ponta a ponta rapidinho. Rapidinho relativo, né? Porque vocês viram quanta gente tem aí no meio do caminho. E quantos minutos que é do trem? É um obstáculo, é meia hora. O trem, são 4 trens por dia e ele passa de meia hora, né? Quando ele chega, meia hora depois ele sai. É isso que eu quis dizer. Então o primeiro trem é 8h30 da manhã e aí ele sai às 9 da manhã. Bom, agora a gente vai continuar o nosso passeio para uma vila de camponeses, Vamos né? visitar a casa de um camponês, que aqui tem muita plantação, né? Eles trabalham com muita coisa rural aqui nessa área. E a gente vai visitar agora, que é assim, as partes que a gente mais gosta é isso, é visitar a cultura local. A cultura local, é isso. Vamos embora. Bamboo sticky rice, nome, né? Uh-huh. Esse é o arroz cozido dentro do bambu. Dentro do bambu, tem quebraço. Oi! É, viu? Tem toda uma técnica para cozinhar. Sim, essa é folhinha de banana. Você tem que quebrar assim. Cozido com leite de coco também, leite de coco e feijão. É uma refeição. Ainda tu chega do pequeno almoço. Para dirigir, se está com fome, compramos assim para dirigir. É bom, você prova. Obrigada, amor. A gente ganhou o nosso, é óbvio. Provar, né? Então, né? A gente vai comer. Agora eu quero ver se você quebrar o bambu. Obrigado, né? Quer abrir da ponta assim. Assim? Acho que sim. Um pouquinho doce, mas tá bom. Fica aí na cara. Mostra aqui de pertinho. E o Mário disse que a gente come assim mesmo, com essa folhinha esse que bambu. Vem do bambu. E pode comer, que é doce. Tem um pouquinho de feijão aqui. Estamos na cidade do coco. Há muitos produtos do coco bom, aqui, né? Muito bom. Essas são as flores, né, do coco. Estão aí em cima lá. Né? Essa é seiva. Né? Seiva. Essa é para produzir, né, a rapadura, né? Esse, né? Mas tem que subir, né, em cima, assim, viu lá? Viu aqui? Né? Escada de bambu. Ai, que prático. Pode subir, né? Você pode para fotografar, pode subir. Assim, né? Assim, né? Tem que subir lá, vai lá, tem um caixão pequeno, né? Pra pegar seiva lá. Tem. Tem a latinha que eles cortam, né? A folha do coco e deixa a latinha ali e fica escorrendo a seiva dentro da latinha. É a engenharia tailandesa.
A gente chegou agora para visitar a casa do camponês. Primeiro eu subi ali naquela escada, a loira também foi, que é onde eles fazem, eles colhem a seiva do coco, né, da folha do coqueiro, para poder produzir a rapadura do coco. Olha, interessante. Ele, né, diz que aqui é a terra do coco, tem tudo de coco, tudo tem de doce. E a gente adora coco, né? Pois é. A minha irmã, coitada, ia sofrer aqui. Ela odeia coco, ela não come coco de jeito nenhum. E a gente tá mó feliz. Você pode provar, é bom, é natural, é sano, sim. É sano, sim, pedacinho, come, pedacinho, é natural, é sano. Pega bem docinho, é sano. É bem docinho mesmo. É bem doce. Bem doce, né? Com leite de coco. Esse. Seiva. Seiva da folha do coco? Sai lá das flores do coco. Obrigado. De bom? Seiva natural da folha do coco. É uma overdose de coco. Que delícia! Muito bom. É pesado. Qual é a técnica? É bem pesado. Então, como sempre, a gente tem que tirar os sapatos, né, para entrar nos templos. E aqui também, óbvio, na casa dos camponeses, a gente vai visitar. O Mário já está lá. E a gente vai ver como eles vivem aqui. Uma coisa interessante que ele disse é que as casas são construídas em palafitas, né, um pouco mais alto, para proteger de répteis. Ele disse que tem muita cobra aqui nas plantações. E também para proteger das enchentes, né? Das águas. Olha só, esse é o alfabeto tailandês, 44 consoantes. Sim, através da imagem aprendemos. Por exemplo, como essa é a última letra, né? A coruja, né? Honoku, né? Pronúncia. A primeira, kokai. Pronunciamos kokai. Para estrangeiro, difícil. Essa é cobra, né? Que significa cobra? Ngongu. Você não pode pronunciar bem. Ngongu. Ngongu. Você pronuncia? Ngongu. Você, você. Ngongu. Ngongu. Cobra. Aprendi a falar cobra. Esse é elefantinho. Elefantinho onde? Elefantinho Chochang. Chochang, elefantinho. Chochang. Chochang fácil. Ngongu. Ngongu. São os nove reis de Bangkok. Essa é a direita, né, recentemente ela faleceu, né? Uhum. 2016 ela faleceu. Bom, na verdade essa casa é praticamente um museu, né? Olha só, tem várias imagens de Buda. Eles são extremamente religiosos e o budismo aqui é 93% da população. E olha essa relíquia, gente. Isso daqui é uma bíblia budista antiga, escrita em papel de algodão. Ele disse que são 45 volumes, com mais de 80 mil ensinamentos. Cara, isso aqui é história pura. E essa parte aqui são as cinzas da família. Eles guardam as cinzas, que para eles é a parte importante. E aí eles vêm aqui ao altar venerar, orar, prestar homenagem. Né? Diz que desde o tataratataratataravô as cinzas estão aqui. Tradição, uma casa típica tailandesa, totalmente diferente do que a gente vive, óbvio, né? É outra cultura, é outra realidade. Ali é o quarto, mas a gente não tem permissão para entrar.
Essa parte aqui é a cozinha deles. Olha só, gente. A geladeira, uma mesa aqui, os armários. É tudo muito simples. É muito aberto e muito espaçoso. Eles dizem que eles constroem as casas assim, que é para receber os convidados. Olha o fogão no chão, gente. Um fogão de duas bocas. Muito diferente. A pia. O estilo de vida camponês da Tailândia, né? E aqui é o banheiro deles. Olha só. E ele diz que eles dormem em redes e que tem rede contra mosquito e tal. Olha só. É isso aí. Bora lá! E aqui embaixo, ó, da casa dos camponeses, tem uma lojinha de produtos, né, de souvenirs, de lembrancinhas, produtos locais aqui da Tailândia, porque o que aconteceu? Os camponeses viram aí uma oportunidade de negócio, de vender lembrancinhas para os turistas, então eles criaram esse mercadinho aqui embaixo da casa deles. Aqui é um galo de rinha, é uma tradição muito popular aqui na Tailândia. É ilegal, segundo o nosso guia, mas aqui nas províncias ainda existe. Só que ele diz que esse galo já tá bem velhinho. E ele falou que assim, quando eles entram na luta, eles valem no mínimo 100 mil baht. Se eles ganham, eles valem 200 mil baht. E se eles perdem, eles valem 100 baht. E esse aqui ele diz que provavelmente logo logo os donos vão comer. Tadinho. Bom, e a nossa visita por aqui na casa dos tailandeses, dos camponeses, acabou. A gente vai pegar a van, né, amor? Eu adorei esse lugar. Achei super legal, super diferente. A gente gosta, né, de conhecer essas coisas assim, rurais. E agora a gente vai lá pro mercado flutuante. E a gente tá saindo agora para fazer o passeio de barquinho aqui no mercado flutuante. A gente acabou de chegar, já tá aqui no barco. Eles fizeram um barco para quatro pessoas, né? Senta um em cada espacinho. É bem bacana. Ele disse só para tomar cuidado com as mãos, né? Então já fica a dica aí para vocês não colocarem a mão para fora. Porque quando passa um barquinho pro outro, pode bater o canal, acho que do canal é estreito, e machucar as mãos. Isso aí, bora aproveitar o passeio de barco. É tudo muito diferente, a gente tá adorando. A gente tá mesmo. A loira tá ali na proa, brincando de King of the World. Mas tomara que a gente não passe pelo mesmo episódio do Titanic, né? Olha só. As casinhas aqui são todas feitas em palafita, né? Como eu já tinha comentado lá na casa do camponês. E deve ser muito louco, né? Você morar numa rua, que não é uma rua, é um rio, que pra você sair tem que ser de barco, não tem outra opção. Um estilo de vida bem diferente, né? A gente já está aqui na primeira parte do passeio, ele é dividido em duas partes, né? Essa primeira parte é um passeio mesmo, é uma hora de passeio num barco a remo. A gente tem aqui um senhor tailandês que está remando pra gente. É a Veneza da Tailândia, é, né? É a Veneza da Tailândia e o nosso gondoleiro hoje é tailandês. Eu tô adorando esse passeio, tô adorando. É muito legal, muito divertido e bem calmo, né? Bem tranquilo. É. Uma coisa que a gente sempre gosta muito em passeios assim culturais é o som do silêncio. A gente já falou isso algumas vezes em alguns vídeos, escuta, né? Gente. Olha isso. O som do silêncio.
E agora nós chegamos mesmo aqui no mercado, né, na parte do mercado flutuante. Tinha uma entradazinha ali, já tem vários barquinhos. A loira tá aqui, ó, sorridente, feliz. Olha só, elas ficam ofertando os produtos aqui, ó, vendendo mesmo nos barquinhos. Savadika. Ó, elas estão puxando o barquinho aqui, ó, para vender os produtos, ó. Ah, é o ganha-pão deles, né, gente? Então, os barquinhos aqui, ó, com os produtos. E eles ficam puxando os barquinhos aqui, como eu falei. Olha só, aqui agora chegou a tiazinha com o barco que vende sorvete de coco. É, ela veio e encostou no nosso barco oferecendo sorvete. Olha só, que lindo, vem até com uma flor, decorado. Vem até com a decoração, é tipo um prato de restaurante chique. E custa 60 baht. O passeio de barco pelo canal do Mercado Flutuante já terminou e agora a gente faz a pé. Na verdade, no mesmo lugar. E aí o guia tá dando um montão de coisa pra gente provar aqui. Panquequinha de coco, a gente vai tomar sopa de coco agora. Tudo de coco. A gente já comeu muito. Na verdade, a gente levantou de madrugada, como a gente já comentou, e não tomou café da manhã. Aí a gente tava, ah, meu Deus, não vai ter o que comer. A gente não parou de comer ainda. Nem precisou. Então, café assim, da manhã. Não se preocupem com o café da manhã, tá? Que vocês comem o tour inteiro. Provar essa panquequinha aqui agora. Também quero. Eu adoro panqueca, eu adoro coco. Nossa, então, deliciosa. Animal, muito, muito bom. E agora a gente vai provar aqui a sobremesa mais famosa aqui da Tailândia, que é arroz com manga. Uma sobremesa super famosa nos restaurantes aqui. Tem que provar. É tudo muito bom. E assim a gente finaliza o nosso passeio de hoje, os passeios aqui por Bangkok, né? A gente fez Bangkok e os mercados flutuantes, né? E não esqueçam, a gente vai deixar na descrição do vídeo o link da Tailandiando e de todos esses passeios que a gente fez por aqui. Assim vocês podem entrar em contato com o Bruno e com a Vicky e pedir um help lá pra eles. Isso aí, a gente espera que vocês tenham curtido os nossos passeios por aqui. Continuem com a gente, né? Porque a gente vai ter mais vídeos sobre a Tailândia. Então curtam muito esse vídeo, continuem seguindo a gente lá nas redes sociais. Aproveita e já se inscreve aqui no YouTube também. E a gente se vê no próximo vídeo. Até o próximo. Tchau, tchau.